Na manhã desta quinta-feira, 16 de março, policiais da Delegacia Especializada de Defesa do Consumidor, em ação conjunta com a Secretaria de Agricultura Estadual e Vigilância Sanitária, cumpriram mandato de busca e apreensão no município de Mariana Pimentel. Segundo informações, o proprietário do estabelecimento estaria comercializando e abatendo bovinos sem as devidas inspeções sanitárias previstas em normas. No local, foram encontrados e apreendidos aproximadamente 170 quilos de alimentos de origem animal em más condições de armazenamento, além de produtos sem procedência comprovada. Segundo o delegado da Delegacia do Consumidor, a ação faz parte de uma intensiva da especializada na capital e região metropolitana, no combate à venda aos consumidores de produtos e mercadorias impróprias para o consumo humano. Durante a execução da denúncia, o proprietário não se encontrava no local.